aí galera, tudo na paz? Pra quem não me conhece ainda, eu sou o guitarrista Neto Figueroa e hoje nesse review e teste eu vou apresentar pra vocês guitarra Ibanez modelo RX20, tá ok? Essa linda guitarrinha aqui, feita pela Ibanez. Bom pessoal, essa guitarra começou a ser fabricada pela Ibanez na Coreia na década de 90, mais precisamente em 96. Foi o ano que começou a produção desse instrumento aqui. Dá uma sacada aí no headstock. Aqui. É Ibanez RX20. Produzida na Coreia em 96, tá ok? Bom, guitarra que vem com as ferragens todas cromadas. Detalhezinho legal aqui. É o logo da Ibanez aqui, ó, na plaquetinha. O braço também tem um friso aqui muito legal atrás, né? Bom, vamos falar sobre essa guitarra aqui. Essa guitarra, aparentemente, o corpo dela, pelo peso, tudo, pela qualidade do instrumento, eu creio ser de mogno o corpo dessa guitarra aqui. Então aqui, o braço todo confeccionado em maple, tanto a parte traseira do braço quanto a escala, feito em maple. É uma guitarra que ela vem com traste na medida média, não é um traste, não é um modelo jumbo, nem o fino, é uma medida média, muito bacaninha. Bom, a qualidade das guitarras Ibanez a gente já conhece, tá ok? Esses captadores aqui são os captadores simples que vinha na Ibanez mesmo na época. A ponte também é uma ponte muito bacana, né, com trêmulo muito legalzinha. Parte traseira, capinha aqui do compartimento das molas. Detalhe também desse modelo, ele era chamado de super extrato. Ele tem esse cortezinho aqui que diferencia das extratos, né, do padrão Stratocaster que a gente conhece mais aí pela Fender, né? Tarraxa essas guitarras eram as tarraxas blindadas que vinham com um tipo de capinha, né, que protegia o rolamento da tarraxa. O pessoal chama esse tipo de tarraxa aqui de semi-blindada, tá ok? Também da época. E guitarra Ibanez RX20, uma guitarra muito legal, fabricada na Coreia em 96. Uma guitarra que tem um acabamento muito bem feito, qualidade da Ibanez, a gente conhece, sabe que são produtos assim impecáveis. Ela vem encordoada com corda 09. Aqui essa no momento está com encordamento 010. Aqui está sendo usado Deodaro. É uma guitarra que tem uma tocabilidade muito bacana, custo-benefício muito bom, uma guitarra muito ergonômica. O shape do braço também, esse dá para pegar aqui. O shape do braço aqui, ele é no formato em C, muito legal. Pra ver a escalinha aqui da guitarra, muito, muito bem feitinha, né? Você vê que é uma guitarra desde 96 e tá até hoje aí dando o ar da graça, né? Ibanez RX20. Essa é uma guitarra aí pra você tirar um som estrado. Ela vai muito bem também com distorções, você tocar um metal também funciona bacana. Chave seletora dessa guitarra aqui, só três posições. Eu tenho dois captadores duplos, um na ponte e um no braço, então a chave com três posições, onde eu consigo utilizar só o captador da ponte, no meio os dois, e na terceira posição só o captador do braço, ok? Um controle de tonalidade e um controle de volume. Vamos ver agora o som distorcido dessa guitarra. Bom pessoal, para esse teste aqui eu estou utilizando o amplificador modelo Fender Princeton, é o 112, e eu estou com o dive no mínimo, né, para simular um overdrive de tube screamer, tá ok?
começando com a chave na primeira posição. Bom, mudando a chave agora para a segunda posição, captadores ponte e braço. Terceira posição, captador só do braço. Porque eu já tenho um som mais encorpado, né? Um som mais grave, né? Primeira posição. Segunda. Uma guitarra muito macia, muito fácil de tocar. A qualidade da Ibanez é inconfundível, seja em qualquer época ou em qualquer modelo. É uma guitarra muito bacana, tem uma pegada muito legal. E eu digo para vocês que você vê que após tantos anos a guitarra está aí novinha, tá ok? Essa guitarra está valendo mais ou menos no mercado aí em torno de R$700 até R$1.000. Você consegue adquirir uma guitarra de qualidade dessa, fabricação coreana. E é isso aí, pessoal, queria me convidar vocês para estarem se inscrevendo no canal. Quem tiver alguma dúvida, quiser entrar em contato comigo, o canal está aberto aí, a gente está à disposição de vocês, tá ok? Vou deixar o link aqui em cima, que vocês podem se inscrever. E é isso aí, um abração para vocês e curtam a Ibanez RX20.